de você. Tô te dando um caminho, peixe, aprende a viver. Olha aí, olha. Salve, salve, galera. Boa tarde, boa noite, boa madrugada. Aqui quem tá falando é Léo, Zé das Almas, aqui do Rio de Janeiro, certo? Tô com um look novo aí pra galera. E aí, gente, o que vocês acharam do look? Fala comigo. Tá bacana? Tá legal? Dá uma mudada de vez em quando, é bacana, né? Então vamos lá, gente. Primeiramente eu venho aqui agradecer a todos vocês, gratidão sempre. Eu nunca vou me esquecer disso e de falar isso, e vou ser sempre repetitivo em cima disso, tá? Gratidão por você estar junto com a gente aqui, todos os nossos irmãos que estão seguindo a gente nessa caminhada, nessa pegada bacana, tá? Eu vim aqui falar hoje de um assunto que muitas está rolando um certo tipo de crítica na internet. Então, ou seja, vamos lá. Por que não? Vou começar falando por isso. Por que não? Por que as entidades não podem ser filmadas? Por que as entidades não podem dar uma consulta através desse aparelho que vocês estão vendo, que é a internet? Tá? Então, é uma coisa que está sendo muito discutida, muito comentada, muito falada. Já de antemão, já peço para vocês deixar o like de vocês, compartilhar, tá, esse vídeo e deixe o seu comentário para a gente poder discutir isso. Gente, olha só, não sou zelador de santo, tá? Vou até tirar o óculos aqui. Então vamos lá. Gente, não sou zelador de santo. Tem uma porção de gente me perguntando se eu sou zelador de santo. Gente, não sou zelador de santo, tá? Eu trabalho com o seu Zé Pilintra das Almas, há 14, vai fazer 15 anos já que eu trabalho com o seu Zé Pilintra das Almas. Então foi uma coisa que começou, ó, isso já tem há tempo, então começou devagar, desenvolvimento, foi uma coisa muito melindrosa. Eu quis, no meu começo, eu quis me apressar, tá? Eu quis me antecipar, mas depois eu puxei o freio e vi que não é nada daquilo e deixei a energia literalmente me pegar. Então, ou seja, gente, hoje em dia, por que não? Hoje em dia vocês conhecem o Léo Zé das Almas. Hoje em dia vocês conhecem o Mano Ed. Vocês estão conhecendo também o Mano Emerson. Então, por que não as entidades não podem trabalhar perante as câmeras? Essa é a minha pergunta. Por que não? Se tiver algum zelador de santo, por favor, me explica o porquê. Então vamos lá, eu vou contar por experiência própria o que aconteceu comigo. Antes eu queria ouvir a voz do seu Zé, eu queria ver como ele se comportava e tal, né, nas festas e tal, enfim. Mas isso não era permitido. Tudo que era fotografia, filmagem, saía queimada, saía embaçada, tá? Por conta de não ter a autorização da espiritualidade, ela acabava fazendo isso em tudo quando eu pedia para poder que isso, pedia para alguém tirar uma foto, pedia para alguém fazer uma filmagem, e nisso saía tudo embaçado e distorcida a imagem. Então vamos lá, para chegar ao nível, eu digo nível, vamos botar assim, nível, quem sou eu para poder falar? Porque a gente nunca sabe tudo, né, gente? A gente sempre, a cada dia, está aprendendo com alguém, com os mais velhos, com os mais chegados. A nossa cabeça é como se fosse um computador. Então, ou seja, a gente pega as coisas boas e descarta as coisas ruins. Então, vamos lá. Gente, eu quero saber o porquê não. Para isso tudo da iniciativa, para chegar ao ponto da minha espiritualidade permitir com que ele fosse filmado e deixasse tirar a fotografia dele, foi isso aqui, ó, gente. Ó, foi um suador danado. Foi muita conversa, a Eked conversou muito com ele, foi muito desenrolado, foi muito... muito, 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 muito desenrolado para ele poder permitir com que isso acontecesse, tá? E as pessoas criticam isso, não só eu, como o Mano Ed, como eu acabei de falar, o Mano Emerson, nós somos muito criticados
porque nós viemos aqui na internet e trabalhamos com as nossas entidades. Só que, qual o nosso propósito? O nosso propósito é o seguinte, o nosso propósito é de mostrar a malandragem, de passar para vocês a malandragem, o que é a malandragem da nata do Rio de Janeiro, tá? O berço da malandragem. Agradeço ao Manoed por ter aberto essa porta para com que as pessoas conhecessem a malandragem, porque na realidade era muito criticado lá atrás a malandragem. Ou seja, hoje não é tão criticado assim, mas ainda são criticados, tá? Ainda são criticados. E o que eu quero entender o porquê não, porque senão vocês não teriam conhecido o Léo Zé das Almas, não teria conhecido o Mano Ed, que vem com um trabalho muito bacana. Estou muito grato tocando nesse assunto e estou muito grato a todos que fizeram essa corrente de oração para o nosso mano sair dessa. Graças a Deus ele já está firme e forte, está podendo gravar os vídeos novamente para a gente, que é um grande aprendizado. O cara tem uma bagagem danada. Então, ou seja, através desse mano, através dele, eu conheci, vamos botar assim, a malandragem eu já conhecia, mas um pouco da nata, como ele me passa muitas coisas, a gente troca muita informação, isso é muito bacana. O pouco que eu sei eu passo para ele, o pouco que ele sabe, eu vou aprendendo com ele. Então, a gente nunca sabe tudo, gente, nunca sabe tudo. Então, é uma mão dando para o outro e assim vai, e a gente está caminhando firme e forte nessa pegada. Qual é o nosso propósito? O nosso propósito, não só meu, como do Mano Ed, como do Emerson, é de fazer o quê? É mostrar a malandragem para todos os estados. Qual é a nossa ideia? É pegar a malandragem, sair daqui do Rio de Janeiro e mostrar em Pernambuco, mostrar a malandragem do Rio de Janeiro, tá? Porque a maioria dos lugares também tem a malandragem, só que é uma malandragem diferente da nossa. E é uma cultura que a gente pode trocar informações. Então, ou seja, a gente saindo daqui, indo para Pernambuco, a cultura de lá é diferente. A gente saindo daqui, indo para Natal, a cultura de lá é diferente. Então, ou seja, nós queremos fazer o quê? Juntar o ciclo da malandragem e rodar perante os estados todos. Tá? Então, esse é o nosso intuito. Ninguém está aqui para poder fechar os olhos, para poder ficar brincando com as pessoas. A minha realidade, eu sei que é essa. A minha realidade, não só a minha, como do Mano Ed e como de todos os amigos que agora estão aparecendo pela internet, não é essa. Concordo que tem muitas pessoas que brincam com a espiritualidade, que brincam, mas essas pessoas elas vão pagar um pouco lá na frente. Aqui se faz, aqui se paga. Esse é o ditado certo e correto. Tá, gente? Então, eu vim aqui para poder falar isso. Me desculpa que eu não estou gravando quase vídeos, tá? Perdão a todos vocês, mas agora a gente está voltando com força total, tá? Eu vou ver se eu consigo gravar pelo menos uns 2, 3 vídeos por semana para a gente poder dar continuidade ao nosso trabalho, a essa nossa pegada. E, gente, eu vou deixar mais um detalhe aqui para vocês, tá? Gente, alô, galera do Capelão, tá chegando. Gente, quem não conseguiu ainda, que tem muitas pessoas ligando pra gente, estão perguntando ainda se ainda tem a camisa da Rosa da Malandragem. Tem sim. E eu vou fazer um esforço pra ver se eu consigo levar também pro Capelão. Tá ok? Algumas camisas. E vou ver se eu levo também alguns copos e tal, algumas coisas. Então, enfim. Galera do Capelão, dia 3, a partir de 14 horas, estaremos aí, hein? Léo Zé das Almas, confirmadíssimo. Mano Ed, mais confirmado que nunca. Emerson, uma galera aqui do Rio vai, tá? Pra poder fazer essa mistura bem bacana daqui do Rio de Janeiro. Ó, isso aqui é legal. Essa é a nossa ideia. A gente vai fazer a mistura da malandragem do Rio de Janeiro com a mistura da malandragem de São Paulo. Vai ficar uma coisa bem bacana, bem legal. Então, gente, lembrando, saiu de casa, bote a sua máscara. Lá também a gente vai tomar os nossos devidos cuidados, que
que tem que ser tomado. Então, tô muito feliz pelo nosso mano que já se recuperou, já tá aí, já tá fazendo vídeo. Graças a Deus, primeiro lugar, Papai do Céu, que fez com que isso tudo acontecesse. E ele me falou uma coisa que eu guardei e fiquei, assim, até meio balançado no período que ele estava em angústia, né? Enfermo, vamos botar assim. Ele virou para mim e falou: irmão, eu não vou cair, eu não vou cair. Nós temos um propósito a cumprir. Quando ele acabou de falar isso, as minhas lágrimas desceram. Mas graças a Deus, todos nós fizemos essa corrente do bem e passamos energias positivas para ele. E graças a Deus e aos nossos orixás e à força da malandragem, o nosso amigo está de pé. Gente, salve, salve as almas. Capelão, tá chegando. Dia 3, às 14 horas, estaremos aí para fazer uma grande roda de malandro para vocês. Salve, salve, salve as almas, gente. Até a próxima.